O senhor engenheiro Latino acaba de dar uma ajuda profunda na intervenção brilhante, clara e detalhada que aqui proferiu. E por isso, explico com facilidade e clareza igualmente que substituir alguém com a sua dimensão intelectual e humana é um desafio extremamente complicado. Por isso, em instantes especiais em que o seu alto significado faz com que se tornem a efeméride e a